Olá, gente! Ana Paula aqui. Bem-vindos a mais um vídeo do Ilustrando Moda. E nesse vídeo eu vou mostrar como desenhar uma estampa de listras no seu croqui de moda, usando um lápis de cor. A estampa de listra parece fácil de fazer, porém, tem algumas técnicas que podem nos ajudar a representar melhor essa estampa. Por isso, fique comigo até o final desse vídeo, pois vou te passar algumas dicas que vai te ajudar a melhorar o seu croqui de moda. Bora lá? Aqui eu fiz um croqui e vou representar as listras nessa saia envelope. Escolhi essa saia por ela ter bastante caimento e bastante babado, ficando assim bem mais interessante da gente representar a estampa de listra nela. Vou fazer as listras com esse lápis de cor e para isso eu vou usar esses três tons aqui pra gente tá fazendo essa estampa. O primeiro passo que eu vou fazer antes, eu vou marcar com uma lapiseira, você pode estar usando também um lápis HB da sua preferência, as listras. Vocês podem ver que essa listra que eu tô fazendo, ela não vai totalmente reta em cima da saia. Eu podia estar fazendo isso aqui em cima desse desenho que eu não pintei ainda, né, da saia. Mas, por conta do volume, por conta do caimento do tecido, essa listra que a gente vai fazer, ela não é totalmente reta, ela não tem um sentido só, né, como aqui. Então eu vou fazendo algumas variações de lugar delas, né, eu vou mudando o lugar dessa listra, da ordem dela. E geralmente não tá totalmente reto, vocês podem ver. Que nem essa aqui é uma listra. Essa daqui, tá vendo? Eu tô dando continuidade pra ela. Prontinho. O segundo passo agora é colorir com uma das cores que você escolheu. Eu escolhi esses três tons de rosa, eu vou começar pelo esse tom mais claro. E assim, em seguida, eu vou escolher esse tom médio. Vocês estão conseguindo ver que essa aqui é uma listra e por conta desse babado, desse caimento do tecido, ela continua na parte aqui de cima, tá vendo? Nessa ponta aqui. Então aqui é uma faixa já foi uma listra. Eu vou pular essa e vou continuar com a outra da mesma cor. Prontinho, a primeira cor já fiz, já usei ela. Agora eu vou pegar esse tom médio de rosa, para terminar as outras listras, né, as outras faixas. Vocês podem ver aqui que eu pintei, que não tem uma continuidade, uma linha contínua, reta, né, da listra. Por quê? Nessa saia a gente tem esse caimento, a gente tem o babado, além do babado a gente tem um recorte também, né? Para dar essa barra aqui da saia, tem um recorte. Então, essa listra ela não vai continuar certinha. Quando tem um recorte numa peça, se ela é estampada, como no caso de listras aqui que a gente pode ver, a estampa ela não permanece, ela não continua. Ela sempre tem umas quebras assim de padrões que a gente pode dizer. Agora eu vou terminar fazendo as outras listras com esse outro tom. Essa etapa que eu tô fazendo, gente, pode perceber que eu tô trabalhando com a técnica de luz e sombra, utilizando com um lápis de cor. É uma técnica muito legal da gente tá usando no nosso desenho, que traz bastante volume. Então, onde a gente tem essa dobra, esse babado, esse tecido, né, que tá sobreposto, sobrepondo um ao outro, a gente sempre faz uma sombra. Se você chegou até aqui e está gostando desse vídeo, aproveita já e deixa seu like. Assim, o YouTube ele recomenda esse vídeo para quem está procurando como desenhar uma estampa de listra no croqui. E se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva já!
Agora eu vou terminar de finalizar o avesso aqui do tecido com esse tom de rosa claro. Prontinho, agora eu vou usar esse tom bem mais escuro de rosa para mim fazer algumas sombras na parte daqui da saia, pra gente estar trazendo bastante volume para esse tecido, para esse modelo. Percebo que esse tom de lápis mais escuro, eu não tô usando só para marcar a sombra também, né? Eu tô usando para definir, marcar mais onde tá esse caimento, desenhar, fazer alguns traços mais marcados nesse desenho, nessa pintura dessa saia. Bem, gente, eu terminei já de colorir. Pra agora eu vou finalizar com uma nanquim, pra deixar bem marcado, bem definido alguns detalhes dessa saia. Prontinho. E aí, o que vocês acharam dessa saia? Essas dicas valeram pra vocês? Me conta aqui nos comentários. Vejo vocês nos meus próximos vídeos. Até mais!